Véi, tu vai ser o único que vai mijar na cama, igual você falou. Opa! Uai, tá preso? Opa! Olha, esse é o final. Olha o copo lá, derretendo lá. Deixa ele derreter, que ele tem a ver com isso. Não, que tá louco, não ia derreter, velho. Tá queimando os martelinhos, né? É doido. Mata do caramba. Como é que foi? Ele joga aí. Cara, vai estourar a capa. Eu sou burro. Não, é? Eu sou um idiota. Não, técnica. Vai tirar. Tá filmando o bagulho, é? Doido, né? Cara, que louco, velho. Vai no YouTube. Imagina essa fogueira. Deus falando na fogueira. Tá. Caraca, Deus assim, ó. Não, nada a ver. Nada a ver. Pai, velho. Caraca, velho. Falaram que é porque não tá Ou não, vamos ali. É. Vai ali, ó, enche a boca ali. Tá louco. Deixa eu abrir um burro na cabeça. Hã? Esse não, ele não é doido? Ué, deu outro moço, moleque, desse tamanho, que bateu. A bochecha do bicho é séria, né? É quando dá uma morra assim, quando dá uma morra assim, a boca. Tirar foto disso aí, né? Vai lá andar com a balada. Você que faz essa molecada daqui a pouco vai ver. Você vem atrás do. Quem ficar olhando vai fazer xixi na cama, hein? Ah, mas demais, vai precisar dar.